Olá, crianças, tudo bem? Hoje nós temos uma historinha que faz parte do folclore alemão. É uma historinha para você brincar de fazer em casa com a sua família. Vamos começar a história? Vamos começar a nossa história. Estava um menino trabalhando, pó, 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 pó. Subiu a montanha e foi cantando, tralalalala, tralalalala. Aqui uma maçã ele comeu, nhaque, nhaque, nhaque. Desceu a montanha dando risadas, ha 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 ha. Aqui uma sopinha ele tomou e o seu dentinho ele escovou. Um banho quente ele tomou. E na sua caminha, então, ele deitou e seus olhinhos ele fechou. E a historinha terminou. Agora você faz assim. Tchau, neném. Até a próxima. Tchau, crianças.